Vitor Cuesta pode sair do Botafogo. Vamos entender o motivo e ir um pouco mais a fundo nesta história neste vídeo. Vamos voltar a falar um pouquinho também sobre o gramado. Sim, o novo sistema de irrigação foi divulgado e vamos ver foto de como está ficando. Além disso foram definidas aí as datas dos próximos jogos do Botafogo tanto a última rodada do carioca como também o jogo pela Copa do Brasil contra o Brasil Então vem com a gente já se inscreva no canal Ative o Sininho é muito importante a sua inscrição tá bom é muito importante olha aqui embaixo como ativo o Sininho é importante você fazer isso e vamos para o vídeo editor solta a intro. Fala galera, é um prazer estar aqui mais uma noite com vocês, trazendo notícias do Botafogo sempre, às 7 da manhã e às 7 da noite aqui no canal Fogão do Meu Coração. O meu nome é Gabriel, se você não, não me segue nas né? redes sociais, tá aqui no cantinho. Muito obrigado pela audiência de vocês. E vamos, vamos em frente, vamos falar as notícias do dia do Botafogo, porque, porque tem coisa importante, tem uma atualização sobre o Vitor Quest, que eu vou falar já já. Tem atualização sobre o gramado, mas vamos começar aqui, ó com a questão da definição aqui da nova das novas datas aí dos próximos jogos do Botafogo então editor coloquei na tela Pra vocês aqui, a Fed definiu ó, as datas da última rodada da Taça Guanabara, tá? O Botafogo vai enfrentar a Portuguesa nesta quinta-feira. Não, enfrenta a Portuguesa numa quinta-feira, nesta não. Ainda não, calma, falei, Nós tanto jogo assim, não. Enfrenta a Portuguesa numa quinta-feira, vamos ver aqui exatamente quando será, ó, A Fed definiu as datas da última rodada Carioca. Os jogos poderiam correr nos dias 8, 9, 11 e 12 de março, mas foram marcados já para o próximo meio de semana. Então o Botafogo realmente está um jogo aí atropelado um em cima do outro, tá? Não acontecerão simultaneamente. Enfim, o Botafogo vai enfrentar a Portuguesa, quinta Quinta-feira, dia 9, tá? Não é nesta quinta-feira, será. É... Não, será na próxima quinta-feira, na verdade, né? Será realmente nesta quinta-feira, tá? Falando de desde o início. Às 7h30, no estádio Raulino de Oliveira. No mesmo horário, o Vasco vai receber o Bangu, em São Januário, enfim. Outro time ainda briga pela classificação do Campeonato estadual, né? O Volta Redonda visita o Boa Vista às 15h30. Então, tá aqui o último jogo do Botafogo no Carioca. Será contra a Portuguesa, quinta-feira, dia 9, na próxima quinta-feira, às sete e meia da noite no estádio Raulino de Oliveira. Espero que o Botafogo garanta esta vaga, tá? Aqui na tela para vocês, ó, todos os jogos. O Flamengo, Fluminense, Maracanã, Boa Vista, Volta Redonda, enfim, todos os jogos aqui da última rodada do Campeonato Carioca. E ainda falando sobre datas e jogos do Botafogo aí nessa... Nessa, nessa próxima leva aí de jogos que vamos encarar pela frente, Botafogo e Brasília pela segunda fase da Copa do Brasil, tem data marcada pela CBF. Vamos ver aqui qual será a data. Sabe é a data de Botafogo versus Brasiliense. Botafogo, duelo em jogo único pela segunda fase da Copa do Brasil. De acordo com o site da CBF, a partida será realizada no dia 15 de março, tá? Quarta-feira, às 20 horas. A transmissão será pela Amazon Prime. tá O local ainda está como a definir, porque o Botafogo está implementando o gramado sintético no estádio Newton Santos. O Botafogo chega à segunda fase após uma classificação dramática com um empate em 1x1 um um, com o Sergipe na Arena Bastistão. Já o Brasiliense eliminou o Atlético Mineiro. Na segunda fase, o duelo é em jogo único, sem vantagem, porém o Botafogo vai jogar em casa dessa vez, pelo menos. né Em caso de empate, a disputa vai para os pênaltis. Se avançar, o Botafogo garante mais 1,7 milhão de reais. Então, jogo importante, né? Jogo bacana, dinheirinho entrando. Botafogo dessa vez espero que não passe nenhum tipo de sufoco e faça a sua parte contra o Brasiliense neste jogo aí que ainda está sem local definido, mas que acontecerá dia 15 de março, quarta-feira, às 20 horas. Então, a é, agenda aí do torcedor botafoguense. Dia 9 contra a portuguesa no Raulino de Oliveira. E dia 15 contra o Brasiliense no estádio a definir. A transmissão será pelo Amazon Prime. Mais pra frente, a gente faz um vídeo aqui para vocês. Mostrando como você pode acompanhar este jogo aqui na Amazon. Como você pode entrar, enfim, como você pode fazer pra acessar este serviço, tá bom? Então, são esses aí o confronto, mas vamos falar que o motivo do Botafogo não estar jogando, né, ainda na no Nilton Santos, Não está definido essa data contra o Brasiliense para o Nilton Santos. O motivo é porque o Botafogo está instalando aí o nova o novo sistema de irrigação do gramado, né? São os detalhes finais aí pro novo gramado, né, do Botafogo ser implementado. E o Botafogo finalmente voltar ao seu estádio não só para tentar jogar um futebol aí mais atraente. Nós sabemos que o gramado dificulta os adversários que não estão acostumados a jogar nesses novos gramados e também facilita o a, a alugar o estádio para shows, eventos, porque não tem tanto desgaste quanto os gramados tradicionais, né? os gramados antigos, né? Então, vamos botar aqui na tela para vocês, ó, a questão a questão do gramado aqui na tela para vocês, mas antes, galera, antes um recadinho rápido da nossa parceira aqui do canal, a Pagbet. Melhores cotações, saque rápido via Pix, Pagbet. Acertou, tá pago. Então tá aí pra vocês a PagBet, ó, link aqui na descrição, tá, a partir de um real você já pode, não tem depósito mínimo, depósito mínimo na verdade é um real, então é ínfimo, né, com o troco do lanche você consegue já entrar aí no mundo do, das apostas esportivas, a PagBet, uma casa muito confiável, são as melhores odds do mercado, nós aqui do canal usamos. E só recomendamos para vocês é, coisas boas que realmente usamos. Além disso, ela apoia aqui o pessoal do canal. Então, ela incentiva aqui a mídia alternativa do Botafogo. Então, se você quer entrar nesse mundo de apostas esportivas, se você está indeciso que casa você vai entrar, entre na Pagbet, que além de incentivar aqui a galera botafoguense, ela também tem as melhores odds do mercado. E com um real você já consegue entrar na casa de apostas. Lembrando sempre para você apostar com responsabilidade. Agora, sem mais delongas, na tela de novo para vocês aqui, a foto do gramado. Ó. A foto do gramado. Newton Santos como está ficando com o sistema de irrigação, né? Essa passa uma mangueira de água por toda, por toda, a borda do gramado. Aí tem aqueles pinos que saem no meio do gramado também para irrigação, né? E cara, é uma tecnologia realmente diferente. Parece que o gramado já a base do gramado já tá toda feita, como podemos ver essa área aqui meio que parece um concreto, né? É, e agora estou realmente fazendo os detalhes finais, que é instalar essa, esse sistema de irrigação e depois é só colocar realmente o gramado por cima, que é o que eu, minha ah, legalmente eu acho que é feito. Então realmente parece estar nas fases finais, tanto que já podemos vê-lo para a estreia da Copa do, do Brasil, mas ou então, se não for na estreia da Copa do Brasil, é, hum, até aí abril provavelmente estará pronto, tá? Então o Botafogo divulga fotos da instalação de novo sistema de, de irrigação do estádio Newton Santos. Tá aqui a matéria. O Botafogo divulgou nesta sexta-feira, dia 3, né, é, novas imagens das obras do gramado Newton Santos, tá? Que ganhará um novo piso sintético. As imagens mostram a instalação de um novo e mais moderno sistema de irrigação, tá? Tá aqui a foto do Vitor Silva aqui do Botafogo, fotógrafo oficial do clube. E é isso. Está aqui a imagem do Newton Santos. E agora vamos falar um pouquinho sobre o Questa. notícia do Questa é o seguinte, galera. Ó, hoje à é tarde, né? Umas horas aí atrás é, mais precisamente um 1 h da tarde, saiu essa notícia. O Bahia tem interesse e busca a contratação de Vitor Cuesta do Botafogo, de site. Cuesta aí um dos nossos principais jogadores do elenco, estava um pouco mal no Internacional, mas começou muito bem lá, jogava muito bem lá. Aqui no Botafogo reencontrou seu futebol, realmente é o xerife da zaga do Botafogo, é um jogador muito consistente, muito bom, mas tem uma proposta do Bahia, lembrando que o Bahia virou o SAF agora, né? É, na verdade não sei se o Bahia chegou a formalizar essa proposta, mas o interesse existe, então provavelmente eles podem formalizar uma proposta pro Vitor Cuesta. Então, é um dos jogadores mais regulares do Botafogo, identificado com o clube líder dentro de campo Vitor Costa está sendo cobiçado por outro clube brasileiro. o Bahia tem interesse na contratação do zagueiro de 34 anos Lembrando que ele tem uma idade avançada mas ele ainda pode render aí uns dois anos jogando em alto nível na minha humilde opinião tá? a informação do site Bahia Notícias o veículo diz que o clube tem interesse na contratação do Vitor Costa para compor o elenco que teve o baque da lesão do Raul, de Raul Gustavo no ligamento do joelho o curioso é que o Bahia já tem um zagueiro que atua pela esquerda emprestado pelo Botafogo que é o famoso Canu quem não se lembra do Canu, que tá lá no Bahia, né? Vitor Coelho está emprestado pelo Internacional Botafogo até o fim do ano, quando se encerra seu vínculo com o Clube Gaúcho. A tendência é em assinar em definitivo com o Glorioso. Então, galera, minha opinião, tá? O Botafogo tem um dos principais aí zagueiros do Brasil, atualmente, o Vitor Cuesta. Eu acho que ele tem mais um, um ou dois anos aí de futebol em alto nível, tá? A não ser, claro, que aconteça qualquer outra coisa. Vou bater até aqui, ó, na madeira para não acontecer nada. Ou que o atleta possa também pode acontecer uma coisa positiva. Ele pode render até uma idade mais avançada também, né? Não vamos pensar só em coisas ruins, mas o fato é que hoje ele realmente. É um dos principais zagueiros do Brasil. É o principal zagueiro do elenco do Botafogo. É, ele tem um jogo muito consistente. Ele tem uma boa visão de, de campo, de jogados. E consegue fazer bons lançamentos. Ele ele ainda tem uma velocidade bem aceitável para a zaga. E, sim... É um, é um zagueiro muito, muito bom. E eu não acho que o Botafogo, com todo o respeito ao Bahia, eu não acho que o Botafogo tenha menos condições financeiras, apesar de todo esse programa que a gente está passando, né? De recuperação extrajudicial, de blá blá Eu não acho que o Botafogo tenha menos condições financeiras que o Bahia. E não acho também que o Coista vai trocar o, o clube, o Botafogo, pelo Bahia. É, com todo o respeito ao Bahia, mas assim, a, a notícia, né? Há o fato, então há a notícia. A verdade é que tem clubes brasileiros interessados no Questa, um deles é o Bahia, que planeja aí, né, talvez, fazer uma investida no Questa, visto que ele tem interesse no atleta. É isso, galera. Essas são as notícias até agora de hoje. Qualquer outra novidade, nós voltamos aqui no canal, tá bom? para trazer para vocês a qualquer momento. É, peço novamente para que você se inscreva no canal e ative o sininho, que é esse sinalzinho que tá aqui embaixo, tá bom? É, também peço para vocês, ó, se inscrever no nosso grupo do WhatsApp, se inscrever, não, entrar no grupo do WhatsApp, se inscreva no canal e entre no grupo do WhatsApp, que é o segundo link aqui da descrição. E além disso, não se esqueça Pague bet, tá bom? Caso você queira entrar no mundo de apostas esportivas, sempre com responsabilidade, mas considere a Pagbet melhores odios do mercado. E além disso, com o real, você já consegue acessar a casa, tá bom? Muito obrigado pela audiência de vocês, estamos sempre aqui presente trazendo notícias do Botafogo para vocês. O meu nome é Gabriel, foi um prazer trazer mais um vídeo aqui de notícias do Glorioso para vocês nesse querido canal Fogão do meu coração. Um grande abraço e até a próxima. Valeu.